Vou ensinar vocês a fazer o encaixe automático dentro do RD Works. Vocês têm a peça de vocês. Vocês vão até Nesting. Aqui em Nesting, vocês vão definir o tamanho do material que vocês querem fazer esse encaixe. Eu vou colocar 1.200 por 8, mas eu preciso deixar habilitado essa opção aqui, ó. Enable Auto Adjust. O próprio RD Works, ele já faz o encaixe automático das peças, espelha a peça e vira a peça ao contrário. Só que vocês têm que tomar cuidado. Às vezes ele vai espelhar a peça uma vez só, ela vai ficar espelhada. Então essa peça aqui, ele espelhou 2 vezes, ó. Espelhou tanto em horizontal quanto em vertical. Eu aperto em Actual Array, pronto para enviar para a máquina.